Fala galera, hoje vou passar para vocês o solo da música Yambushitan, fazer o solo no tempo normal, depois faço lentamente com a tablatura, fazer no tom original, Ré maior, solo esse aqui, ó. Lentamente, olha só, cinco vezes. Bate duas e arrasta. Bate mais três. Voltou. Vai bater cinco vezes. Arrastando para a sétima. Então ficou. Próxima parte, bate três vezes arrastando para a nona, de novo, bate três vezes arrastando para a nona, bate uma vez na nona. 7, 7, duas vezes aqui.